Oi, gente, tudo bem? Começando o vídeo hoje com essa cara linda pra vocês, mas por um motivo muito nobre. Vou faxinar a casa. E eu vou aproveitar e vou levar vocês comigo. Eu começo colocando tudo pra cima, em todos os cômodos, e levando os objetos que estão espalhados pela casa para o teu determinado cômodo, sem necessariamente organizar. Eu só separo mesmo por ambiente, para daí facilitar. Na hora de tirar o pó, eu já coloco tudo no lugar. E conforme eu vou tirando tudo do chão, eu já passo a vassoura ou o aspirador, depende do que eu tô a fim no dia. Mas nos tapetes, é certeza passar aspirador. Eu acho que se eu passar a vassoura, levanta muito pó, e daí o trabalho para tirar pó depois é em dobro. Tem sempre dois cantinhos aqui em casa que ficam muito bagunçados. A primeira é a mesa de jantar e a segunda são os puffs do nosso quarto. Toda a roupa que a gente tira, chega da rua, já coloca ali no puff e isso só vai se acumulando. Então, quando eu chego no quarto, eu já separo tudo, levo tudo o que tem que ser lavado para a lavanderia e o que tem que ser guardado eu já coloco no armário. E se o puff e a mesa de jantar são dois lugares que ficam sempre bagunçados, o escritório é um cômodo da bagunça, não tem jeito. A gente pega alguma coisa que não sabe onde guardar, já leva para a mesa do escritório e isso só vai se acumulando, vai virando um bolo de neve. Então toda vez que eu limpo o escritório eu tento arrumar a mesa, procuro um lugar para cada coisa e tento manter organizado. Mas é muito difícil. Enquanto eu tô fazendo tudo isso, o Braulio tá lavando o banheiro. Hoje, especialmente, ele ficou com preguiça e ficou na cama dormindo. Então é por isso que eu não consegui arrumar a cama, trocar roupa de cama, nem nada do tipo. Mas geralmente é por aí que eu começo. A louça vocês vão ver que eu deixo para depois. Nessa hora eu só varro a cozinha, para não ficar levando pó da cozinha para as outras áreas da casa, e depois eu vou passar o pano. Mas a louça eu vou lavando quando sobra uma brechinha entre uma passada de pano e outra que eu tenho que esperar secar. Vocês vão ver. Pronto, depois de colocar tudo para cima, eu vou começar a passar pano. E o que eu uso é um cheirinho simples pra limpar chão. Eu tô adorando esse do Mr. Músculo, que tem um cheirinho de bebê, muito bom. Então eu coloco um pouco de água no balde e... eu coloco ele direto na água e como tem pouquinho eu vou colocar tudo. E eu uso esse esfregão aqui, que eu acho maravilhoso. Eu passo uma primeira vez ele bem molhado e a segunda ele bem torcido pra dar uma secada, pra ajudar a secar. Como eu disse, eu sempre passo o pano duas vezes. A primeira é bem molhada, para tirar bem a sujeira, e a segunda é com um mop bem torcido, para ajudar a secar um pouquinho. E o processo é mais ou menos assim. Eu sempre deixo o balde na lavanderia. Lá na lavanderia, eu molho o mop e sigo para os outros cômodos da casa. Quando eu termino de passar a primeira vez, eu volto para o tanque, lavo o mop, tiro todo o resquício de pó que sobrou nele, e molho o mop de novo na água limpa que tá no balde. É um pouco mais cansativo porque eu acabo andando muito mais, mas eu prefiro assim porque daí eu sempre passo o mop bem limpinho nos cômodos e sinto que limpa bem melhor. Agora, enquanto seca ali atrás do sofá, para eu poder arrastar o sofá sem manchar meu chão, eu vou começar a lavar a louça. A gente saiu para almoçar e daí eu larguei a casa do jeitinho que ela tava, com tudo para cima e sem tirar o pó. Mas quando a gente voltou, mão na massa de novo para tirar todo o pó da casa. Acabou ficando um pouquinho tarde e daí eu decidi que seria melhor deixar o restante para o dia seguinte. Então amanhã,
A missão do Braulio é lavar o banheiro, lavar a sacada, enquanto eu termino de tirar o pó de alguns cantinhos que ainda faltaram. E bom, é isso. Essa é a nossa rotina. Todo sábado de manhã a gente faz uma faxininha básica aqui e eventualmente quando precisa limpar uma janela, alguma coisa, eu faço durante a semana. Prefiro desse jeito porque daí é certeza que não vai acumular e é certeza que a gente não vai morrer de cansaço no final de semana, que a ideia é descansar. Terminamos a faxina por hoje. O que fez, fez. O que não fez, fica pra amanhã. O Braulio ficou dormindo hoje de manhã, como vocês viram, enquanto eu fazia faxina. Então amanhã ele vai lavar o banheiro, mas eu não vou filmar porque eu quero postar esse vídeo logo pra vocês. Aliás, desculpem o atraso. Eu contei no vlog que vai ao ar na segunda-feira o que aconteceu, o que deu pra... por causa... Enfim. Mas de qualquer forma... Estou correndo agora, são 11 horas, vou correr editar este vídeo e postar. Ele vai subir só no dia 14, obviamente, mas conta como 13 ainda, né? Né, amor? Espero que sim. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar seu like. Aproveita para se inscrever se ainda não for inscrito. E é isso, até o próximo vídeo. O que você tá fazendo, amor? Tô esperando terminar pra pegar água. Ah, ok. Então é isso, tchauzinho.